Perdeu? Aí, rapaziada, ó, não deu pra filmar a briga não, que foi meio repentino. Mas ó, ó a grossura desse bicho. Ô Felipe, tem balança, rei? Você empresta pra nós? Joguei no colo, fi. Grande. Não, filho. Só deixa eu tirar o... Esse anzol aqui, ele é foda, mano. Tipo assim, não é que eu não tenho balança. Eu tenho balança. O problema é que a pilha dele arriou. Aí eu perdendo R$50. Sai daí, linha. Ah, eu não sei se vai dar não, ô. Dá 18, 19. Por aí. Mano, traz energia. Vamos ver se a gente consegue colocar ele. Tira essa mesa daí. Vai desconto. R$21.190. R$21.190, descontando o Passaguá. Uns 20. 20 quilos. Agora vamos pra foto, né? Vamos pra fotinha. Você tira aquela foto bacana pra nós? O seu celular depois você manda? Ah, tá lá em riba. Dá pra tirar aqui, não dá? Dá. Como que tira aqui, Marçal, que eu não sei? É uma bolinha. Bem no canto. Isso. Chega mais perto. Aí, tá bom. Aí tira. Pronto. Aí, meu garoto. É isso aí. Vamos pra soltura ali, ó. Olha que brancão, coisa linda, rapaziada. Olha. Passa bem pertinho dele. Olha, passa. Olha. Olha aí. Olha o vermelho. Que brancão. Olha que coisa linda. Pera aí, Marcelo. Chega mais. Ó. Aí, meu garoto. Escorrega, tio. Aí, Marcelão. Aí, parabéns. É, rapaziada, agora nós vamos dar uma parada na pesca. Vamos lá comer um churrasquinho. Seja o que Deus quiser, né? Já saiu um bruto aí. Vamos em busca de mais. Passando aqui pelas casinhas aqui, ó. Aí, ó, passando aqui. E aí, ó. Aí, ó. Aí, aí, que beleza. Tô passando aqui pelos nossos amigos aqui, aí, ó. Com peixe. Aí, ó. Quem foi que pegou aqui, você? Bruno? É. Põe na cabeça? E põe na cabeça? Vou mandar pra galera ali, não. Ergue ele aí. Ergue ele aí, Crioulo. Mostra aqui, ó. Mostra aqui. Aqui, ó. Aí, tá meio escuro aí, mas vem mais aqui, ó, que eu acho que vai dar melhor. Aí, ó. Top. Pode soltar lá, ó. Foi.
É nóis. Bora lá comer uma carne, Pedro? Partiu, irmão. Vambora. Galera, nesse trecho eu deixei sem o áudio original, porque tava tendo música, beleza? Aí só foi aí pra mostrar pra vocês o churrasquinho da noite aí, a galera, né? Só pra curtir aí o churrascão aí que o pessoal prepara lá pros participantes da noturna. Beleza? Acompanha o resto do vídeo aí que tá bacana. Valeu! Aí, pessoal, o Marcelão tirando um peixe bom aí. Vamos ver o que ele vai tirar ali. Fazer mais para a luz aqui, ó. Pedaço de peixe de fundo. Rapaziada do céu, que nós já perdeu de peixe hoje. Você tá maluco. Fala aí, Pedrão, mais ou menos quantos peixes você perdeu? Ah, de 5 para lá. Perdemos muito, hein? Mas continuamos aí. Rapaz, que peixe bravo, rapaz. Chega mais perto aí, ô. Ai, ai. Bichinho brabo, rapaz. Olha aqui que beleza. Só no beicinho, hein? Meteu o dedo aqui nada. Certinho, só encaixado. Aí, ó. Só encaixadinho o anzol. Sem fisga. Aí. Tem maior, galera. Vamos tentar pegar mais aí, porque dá tempo ainda de pegar muito. Aí, ó. Fui. Pronto. Aí, galera. Deu um pouquinho de trabalho, mas aqui, ó. Mais uma lepa aí. Aí, que beleza. Isso. Olha aí que nave. Aí, peixe bonito. Olha a largura. Olha a largura disso.
Mamãe. Isso aí é pra vocês, galera do canal aí, ó. Marcelo Teodoro Pesca. Aí, pessoal, dá uma passadinha mais aqui pertinho. Só pra vocês. Aí, ó. Olha com... o detalhe do bicho. Olha o tamanho bonito. Do leque do rabo do bicho. Olha que rabo. Aí, Marcelão. Olha é o que você quiser, meu parceiro. Opa! Oi pro escorregador. É isso aí, galera. Vamos encerrando esse vídeo aí. Com esse peixaço aí. Beleza? Deus abençoe a todos. Até a próxima, se Deus quiser. Valeu!